sob umas pedras um certo sapo engraçado que retirava da água motivo para os seus saltos. Ele era um sapo inventado que só existe nos livros e com a boca que tinha sorria para os outros bichos. Ali por perto passava a tarde do sol redondo, que a noite quadriculada enchia o sapo de sonhos. A historinha da arara conhecida da cidade faz um retrato das matas sendo avistada do alto. Quanto mais a arara voa, mais parece que incendeia e se cobre as canoas jogando uma sombra vermelha. As copas altas das árvores são flores do igarapé e os bichos lá longe são pequenos para ela ver. O rio mãe que recorta a paisagem em 10 partes é o que incentiva a arara continuamente a buscar-se. Do outro lado do mundo vive um esquilo vermelho, que escondido na neve, brilha do jeito de um espelho. O esquilo pula entre os galhos, como aprendeu com seus pais, e a sua cauda é agasalho quando anoitece demais. Quem aí seca nas árvores os cogumelos que encontra? É o esquilo vermelho, esperto demais da conta. O diabo da Tasmânia deve sua fama de mal ao próprio nome que tem, que também determina exatamente o local onde ele cria a família, no estilo marsupial. Tasmânia, no sul da Austrália, é o mundo dele em uma ilha. Todo mundo tem defeito, nem por isso é um diabo, mas ninguém tem um mau cheiro tão horrível como aquele, e ninguém morde tão forte ou dá grunhidos medonhos parecidos com a morte. É melhor manter a distância do diabo da Tasmânia, que parece com um cachorro, mas tem uma cara de urso muito grande para o corpo e uma boca gigante que engole do riso ao choro. Eu gosto de pensar nele tomando banho de sol, amanhecendo bem cedo ou mesmo virando as noites pelo lado do avesso, porque ele é feio e bonito, só fede quando tem medo e só morde para ficar vivo. O elefante vinha depois, chegou antes. Ser amigo da baleia não faz dele uma sereia. Mas se for pra fazer feio, disse logo que nem veio. Começa a tirar histórias da cartola da memória. Eletrizante elefante, somos os seus ajudantes. A savana e a floresta dão vida a essa grande festa, onde o mais interessante certamente é o elefante. Girafa. A girafa é o girassol dos bichos. Gira, gira, girafa. Coça o sol com a cabeça e corre cheia de graça e nunca desaparece. Gira, gira, a querida, come as nuvens e o vento. Deixa na nossa vida todo bom sentimento.
por saber dormir em pé, a girafa lembra da planta. Você sabe como é? Pouco deita e se levanta. Viva a girafa! Viva a que nunca cansa, de amarela a colorida, e o nosso jardim que dança. O peixe boi nunca veio e já se foi. Mergulha peixe e respira boi. Parece dia com lua, parece chuva com sol. Brilha estrela e a planeta, e se divide e se junta, como quem veste uma roupa que não combina com a outra. Quem diria que é parente do elefante? Passa como passam as sombras. Nosso amigo, o peixe boi, faz a gente dar uma pausa e esperar, mantendo a calma, por um momento somente em que ele ergue a cabeça e olha dentro da gente. Esse poema é da Rosângela Darwish. O nome dele é Pinguim, do livro Animais. Lê comigo? Mas por que ela tem livro de criança? Porque ela escreve poemas para criança também. Vamos ler comigo. No sul mais ao sul que existe, da fria terra do... fogo. Pular com neve... água. Na água, faz parte do melhor... jogo. Preto... branco. No branco, o mar é o céu do... pinguim. Que voa sair nadando. O pinguim, apaixonado, procura por longas horas uma pedra bem bonita para dar à sua senhora. O ninho também é o céu. Eterna lua de mel. Do pinguim sempre criança, não sei se anda, não sei se dança. Se dança muito bem. As penas dos passarinhos nascem das árvores quando se misturam primavera e outono dentro de um ovo. O canto dos passarinhos surge dos mares que batem nas pedras, desfazendo e refazendo as praias, tudo de novo. O voo, ah, isso cada passarinho inventa. Mas cada uma é diferente das outras. Isso também acontece com as pedras, com as estrelas e as conchas. As pessoas conversando entre elas aceitam os nomes das coisas. Quando tem novas ideias, isso é coisa das pessoas. As pessoas sobre a terra mostram o quanto são boas, se reúnem e riem a beça. São finitas, são eternas. Tantas dores acontecem. Já vivemos, já sabemos. Mas o que nunca se esquece, nós escolhem e escolhemos.
cachorro e gato. Naquela casa, o cachorro gostava muito do gato, que se deitava de costas e ainda assim dava um salto, e se deitava de bruços e ainda assim dava um salto. Dos saltos que o gato dava, 10 eram sobre o cachorro, que nunca se incomodava e cada vez mais gostava dos saltos que o gato dava. O gato, de um jeito ágil, se equilibrava em uma pata e gritava por socorro. Ou não por socorro, mas sempre que ele gritava, vinha correndo o cachorro. Na cabeça do cachorro, o gato era um bom amigo, e na cabeça do gato, o cachorro era um perigo. De tanto que ele é bonito, de tanto que abana o rabo, tem um jeito assim pesado e divide o mesmo prato. O que pra mim foi uma sorte. Bolheiro, budo, budo. Ela que não tinha mordido. Vovó de dodo, budo, A onça pintada tem manchas. Mado, meu bolho é beta. Não é fácil adivinhar. É meu dia, vó. Também é uma pantera. E de meio de lindas. Que parece estar sorrindo. Verandá do bicho. Ai, ô, Noéia! O que dizer do macaco? Quando ele pula bem alto, se agarrando nas trancinhas do cabelo das manhãs, e quando senta quieto, observando o reflexo das nuvens sobre o orvalho, o que dizer do macaco? Se pendurando em um galho, de cabeça para baixo, o macaco é engraçado, divertido, assanhado, criativo, mal criado, corajoso, assustado, teimoso e desengonçado. Sapeca inteligente. O macaco é aquele bicho. Muito bicho como a gente. Um poema chamado Jacaré. Bora lá. Sonhei com o jacaré pegando onda na praia, furando o corpo com a cauda e indicando com os olhos aonde ia a maré. A boca dele é tão grande que a língua dele não vai para fora, e os alimentos que agarra engole sem mastigar. Até em sonho demora para passar aquele instante em que o medo não prepara para correr nem para ficar. Eu, como estava tão perto, preferi logo acordar. Na Ilha das Onças mora um tubarão e é preciso muita força de vontade, muita coragem para pegar a canoa mansa, atravessar para a Ilha das Onças e chegar como visita. Tomar assim um cafezinho com algum velho vizinho desse tubarão. Quem sabe outro dia eu, você, a gente ia com quem só quer seguir o vento, maré calma e no relento, e simplesmente acontecia de se embalar ao luar naquele mesmo lugar uma certa barbatana para uma foto bem bacana. É a sincera
visão da natureza. Quando ela para, espera e pensa na beleza. A borboleta preta, verde, azul ou amarela tece uns desenhos nas asas. E assim nos mostram janelas, que abrem e fecham depressa, lembrando das nossas casas. E que voamos com pressa. A borboleta nos mostra o valor de uma pausa, de simplesmente sorrir, de ficar sem fazer nada, de contar e ouvir histórias, de observar borboletas nos jardins e na memória. Beija-flor. Iridescente é o que reflete as cores do arco-íris, como as madrepérolas, bolhas de sabão ou um passarinho, mas só se passarinho for um beija-flor. Cintilante, espalha brilho e cor conforme cruza os ares, dos jeitos mais impossíveis que essa pequena ave inventa de um a todos os lugares para beija-flor. É em forma de oito que o beija-flor bate as asas minúsculas e intrépidas, tão depressa e muito afoito, causando encanto e espanto do norte a sul das Américas. Voa para cima, voa para baixo, voa para frente, é claro, mas também voa para trás. Não satisfeito, voa até parado. Fica suspenso no ar, fazendo a gente pensar. Agora não vai rimar. Aqui é um antepassado do helicóptero. Hiena. Por que muita gente inventa coisas péssimas da hiena? Que ela é tudo que não presta, indo de burra perversa. Temos aqui nossa chance de contar certas verdades, que são muito importantes para que a hiena, de repente, ria junto com a gente. Hienas são bons papais, brincam horas com os filhotes, mais que outros animais que se alimentam de carne. E brincando assim, de luta, mostram regras de conduta. Não tem melhor caçador que uma hiena com seu bando. Mas se for caçar sozinha, também não se enrola não, dividindo sua comida até mesmo com um leão. Não é que valeu a pena fazer justiça à hiena? Urso polar. Pelo gelo flutuante e o gelo permanente, o urso polar passeia sobre a neve, dentro d'água, fazendo medo para as focas, desviando das baleias. É o grande rei do Ártico, o maior urso do mundo, que já nasce de casaco, em um ninho bem sombrio. Mas, considerando o resto, dentro é muito menos frio. Lá vem 3 metros de urso, em pé como um brinquedo, majestoso e solitário, sobre as pétalas de gelo. Tem tartaruga de água doce, mas as de água salgada são atrizes de Nemo, velozes e engraçadas. Bailarina das águas que é, tartaruga nada rápido, com suas patas de remo, sapatos de casco alto. Parece com tartaruga, mas é do mar e da terra. O cágado tão versátil é chamado semiaquático. Parece com tartaruga, mas é bicho só da terra. O jabuti muito lento, também com a casa nas costas, só faz mesmo o que mais gosta, e é tímido e solitário. Se você se confundir ao achar um jabuti pensando que é um cágado,
ou achar que está nadando e por isso é tartaruga, e estiver de novo errado, venha rir com a gente, porque bicho parecido não é muito diferente. Formiga é bonitinha, mas não confie na formiga de fogo. Quando ela dá uma mordida, ninguém vai querer de novo. Andar descalço na grama é sempre bem divertido. O céu pode estar azul e misturado com o sol, deixa tudo colorido. Agora, muita atenção. Se não reparar no chão, umas coisinhas vermelhas. Se prepare para o grito. A parte boa da história é que a formiga de fogo nos ensina a dar um salto, que mais parece com um voo. Que graça a garça da praça, pagininho de graveto coberto de capim. Depois que olhei para ele, vi que tinha vários outros, e o alto daquela árvore parecia um jardim. A garça branca grande voa aqui pela cidade, nos oferecendo encanto, transformando o céu em tela. Pois, sendo branca e grande, como diz o nome dela, mais do que tudo ainda, ela é linda. Poesia do gavião. O gavião tem um voo acrobático, muito bom de ver de longe, pois quando ele plana e caça, só se salva quem se esconde. O gavião real é uma águia, o que não tem explicação. As palavras que nos salvam de um mundo concreto e mudo, elas e a imaginação às vezes nos atrapalham. Apesar de ser confuso, eu acredito que a águia e todo e qualquer falcão, mesmo sem dizer quem são, não se acham gavião. Eu gostei da poesia. Gostou? Eu amei. Eu também. Galo de Barcelos, cada um de nós que entenda o valor de uma lenda. A do Galo de Barcelos, símbolo de Portugal, vive em palavras e objetos. Essas belas, esses belos, que lembram o errado e o certo, sempre que o bem vence o mal. Um galo bem colorido, de longa crista vermelha, guarda com ele a glória de uma história, uma memória. E acredite se quiser, do jeito dele, ele encerra a confiança e a esperança no céu que ilumina a terra. O corvo canta de um jeito estranho, que soa feio, sem início ou meio, sendo até mesmo assustador. Podemos dizer que, sinceramente, ele não é um bom cantor. Mas o que nem todos sabem é que o corvo é um imitador dos sons que os outros bichos fazem. Carros é livre passagem e até mesmo das pessoas falando muito bacana, melhor que um papagaio. O corvo é sensacional, ele mostra claramente que ser fraco em uma coisa é algo muito normal, e até mesmo necessário para chegarmos aos encantos de cada tipo de canto. Thank you.
der, rapaz, nesse sol, nesse mato, fica quente demais. Tudo bem que a natureza fez o sol para o lagarto, que justamente fica quente. Ele não é como a gente, que tem uma temperatura que sozinha se regula. Outra coisa sobre o lagarto é que ele bebe água pela pele. Ainda tem que optar entre andar ou respirar. Manhã se passa, cai a tarde e o lagarto me ignora. De repente prende o ar, bebe a chuva pelas costas e ainda quente vai embora. Camaleão. Não é cor de areia, o camaleão por cima das pedras. Não é cor de pedra, o camaleão andando na areia. Por ser cor de grama, na grama apenas dá para imaginar a cor que ele tem deitado ao luar à sombra de estrelas. Pula, carneirinho, da cama ao travesseiro. Tu chegastes aqui sozinho, porque hoje és o primeiro. Pula, carneirinho, pula. Podes dar a volta ao mundo. Ninguém jamais te segura, e hoje és o segundo. Pula, carneirinho, alto, totalmente por inteiro. Ganhas um beijo e um abraço, já que hoje és o terceiro. Pula, carneirinho, voa, e pousa em um só salto. Traz contigo coisas boas, tu que hoje és o quarto. E é no quarto da casa que se vê a cerca branca, bem no meio do caminho, onde se empresta a criança, com seu jeitinho risonho, pula para dentro dos sonhos, para junto dos carneirinhos. Gaivota. A gaivota vai e a gaivota volta. Os gaivotas formam par para toda a vida e a vida toda encontram o mesmo ninho. Curvas enormes no céu, só caminho. Como os filhotes deixam o grupo aos 4 anos, tem gaivota em qualquer canto e oceano. Gaivota bebe água doce e até água salgada. Come o que pesca, o que caça e o que acha. Você a deixa nervosa se olhar nos olhos dela. Faça isso enquanto lancha, porque quem vai lanchar é ela. A gaivota rasga o ar e se recorta. Quando você pensa nela, faz um ninho em sua memória, para onde ela sempre volta. Socorro! Marmota alpina. Chama-se marmota alpina o maior tipo de esquilo que não vive em toda a esquina, pois é dos Alpes suíços. Ela corre nas montanhas, mas também entra nas casas onde procura comida. E é claro, aventura. O que seria da vida sem um tanto de loucura? Com seu tom meio castanho, essa marmota é tão esperta que no inverno fica branca de se esconder pela neve. E aí, uma coisa certa. Volta para as tocas profundas onde as famílias invernam. Catando concha na praia, minhas surpresas da areia. Vi que algumas eram asas, conchas duplas, brincos soltos das orelhas das sereias. A concha parece pedra, parece uma coisa que não tem cabeça ou perna.
Porém, a concha é o que resta de bichinhos, que um dia tiveram um corpo bem mole com essa casa por cima. Assim, a concha é a história que ultrapassa uma vida e segue linda com as ondas até as mãos das crianças, essas mãos coloridas. Periquito, quando canta, na verdade dá um grito. Quando almoça, quando janta, grita, grito, periquito. A samoeira da praça seria um esconderijo. Mas periquito faz graça, disfarça de grito. Quando a manhã se desprende dos braços da mangada, quando a tarde despete coloridos caminhos, periquito revoada pelos espaços pontinhos. Boto vira gente, mas gente não vira boto. Imagine passar por um rio, você que sempre foi um garoto, e de repente pular no mais vazio. Água, sua nova casa, não mais pessoa ou homem, golfinho, seu outro nome. Não, só vira boto quem já era boto antes. E então surge moreno, além de festeiro, namorador ao extremo, risonho e apaixonante. Filho de boto que é gente, pode até ficar contente de ser lindo e dar gosto. Mas se boto vira gente, gente não, não vira boto. Peixes longos, gordos, magros, de rio, de lagoa rasinha, peixes do mar e peixes abissais do misterioso escuro fundo dos oceanos e lagos que não veremos jamais. Os peixes piscam com a boca num abre e fecha sem fim, e também quando conversam, peixes fazem diferente, pois falam batendo os ossos, sussurram rangendo os dentes. Estes são os versos que jogamos na água para que peixes nadem entre as letras, que dormirão com eles os de olhos abertos. Os versos vão para tão longe que giram pelo planeta e chegam de volta ao perto. Prefiro sempre o dragão. Dragão pra cuspir fogo, demorando ou logo logo. Pra sorrir, pra ficar triste, aqui eu sei lá por onde. Se for pra voar longe, que seja com o dragão. Antes da chuva precinto que o vento muda de rumo. E o olhar perdido alcança o príncipe com uma lança que aponta pro céu escuro e eu juro. Não, eu não minto. Das nuvens veio o clarão, que pode ser qualquer coisa, mas pra mim é o dragão.
Pássaro Dodô, se eu viajasse no tempo para visitar o bisavô do meu tataravô, aproveitaria um momento com o pássaro Dodô. A Alice encontrou um Dodô, gordinho e de asas curtas, no País das Maravilhas. Mas se eu fosse para o passado, o teria do meu lado, à beira de um precipício, em plenas Ilhas Maurício. Aí diria esse pássaro, que eu considero um gênio, o quanto me fez contente saber que todos ganharam e todos merecem prêmios. Vou lhe mostrar quem fica maior e mais forte é um animal que é carnívoro ou simpático herbívoro. No caso do dinossauro, comparamos campeões. No caso do espinossauro contra o argentinossauro. O primeiro bem gigante tinha 6 metros de altura, contra as 7 toneladas. Ora, mas isso não é nada comparado com o segundo. Medindo 21 metros, ia comendo um latinho até ficar bem formado, com 85 mil quilos. É verdade, e se olhar bem, até mesmo se parece. Do Tiranossauro Rex, o parente mais pertinho, é uma fofa, bem bonita, bem do ovo, é a galinha. Mas, de um modo geral, o mais bacana, afinal, é viver neste planeta. Que abrigou dinossauros, lutadores, camaradas, raivosos e amados. De alguns deles, emplumados, vieram todas as aves. E assim como digo, em tom alto e em tom claro, quando canta um passarinho, canta junto um dinossauro. E aí, gostaram da história? Um poema sobre vocês. Obrigado pelo convite fazer esse projeto da história do sapo. Eu adorei as falas. Um beijinho, um beijo, Rô. Eu desenhei o boto menino e o que ele conquista que ele vai levar pro mar. Tá aqui. Desenhei o urso, desenhei a foca e desenhei a baleia. E muito obrigado por essa oportunidade. Está sendo uma experiência incrível. Rosângela, o teu material é um material muito interessante, de muita valia e uma ferramenta lúdica que dá muita possibilidade de atuação, de intervenção, de diversão. Então, que a gente possa ter muito mais animais e possa muito mais e mais e mais contribuir com o desenvolvimento das nossas crianças. Um grande beijo, parabéns pela obra, parabéns pela iniciativa, e as crianças estão amando poder entrar em contato cada vez mais com essa riqueza que você nos trouxe na sua sensibilidade, na sua percepção sobre as possibilidades dos diversos animais. Um beijo. O prefácio do livro foi feito pelo grande poeta Antônio Moura, e lá ele citou, entre alguns animais, o rinoceronte. Só que não tinha poema do rinoceronte. Aí eu falei para ele, mas não tem poema, bora botar elefante. Ele, não, insisto, eu gosto de rinoceronte. E foi assim que eu fiz o poema do rinoceronte. Como eu fiz no final, e ele entrou então no prefácio, o que tornou o prefácio um pouco estranho, mas tudo bem. Aí eu resolvi eu mesma gravar. E vai ficar sem desenho, só mesmo com a minha gravação, mas tá aqui o rinoceronte. No coração, como uma rede, embala o rinoceronte. Enormes, somos selvagens, bebemos água da fonte. Dedos ímpares aos pares, quando afundamos na lama, mais alto o coração bate.